Olá a todos, sejam bem-vindos ao meu canal de YouTube. Eu decidi abrir este canal agora nesta época em que estamos todos fechados em casa e em que eu também tenho procurado maneiras de me entreter, de me manter produtiva, de me manter criativa, e também de dar o meu grãozinho de areia e contribuir para, enfim, para ajudar as pessoas que estejam em casa, da mesma forma como a mim me tem ajudado muito a poder assistir a muita coisa que tenho visto online, desde concertos, atividades físicas, enfim, museus que estão com exposições virtuais que nós podemos visitar, enfim, há imensa coisa a acontecer para nos ajudar nesta época em que temos mesmo que estar todos unidos para vencermos isto o mais rápido possível. E foi nesse contexto que eu decidi abrir o meu canal do YouTube e partilhar com vocês alguns momentos assim da minha vida caseira neste momento. E é isso, vou cantar algumas canções para vocês que são das minhas preferidas. Por favor, tenham em conta que eu não tenho aqui as melhores condições nem nada que se pareça para que isto seja um trabalho profissional. É uma coisa caseira, mas de qualquer forma espero que gostem. A primeira música que eu vos vou cantar hoje vai ser In the Arms of an Angel. Pareceu-me adequada, para vos transmitir, enfim, algum ânimo e essa sensação de proteção que nós temos que ter neste momento de que estamos protegidos. In the Arms of an Angel. Vamos a isto. Brings me to my knees. In
sol.